noite a todo mundo que está nos assistindo, especialmente as crianças. Isso mesmo. Finalmente chegou a terça-feira, essa terça-feira que a gente chega até o seu lar, abraça a sua família com esse carinho tão grande. Você, nosso, não apenas os paroquianos, né, da Paróquia São Sebastião, que entra nesse canal, né, de comunicação da nossa igreja, mas também todas as pessoas que nós estamos conquistando e cativando ao longo desse tempo que nós estamos conectados, né, pelo YouTube, pelos canais de comunicação da nossa igreja. Muito obrigada por estar participando conosco, estar pertinho, estar juntinho conosco aqui na nossa paróquia. E hoje nós vamos trabalhar um tema muito legal, que é Primeiro os Outros. Muito legal esse tema, né? Muito lindo. E você sabia, Mariana, que Jesus gostava muito de contar histórias, né? Ele andava no meio da multidão contando histórias, e as pessoas gostavam de ouvir as histórias dele, que ele falava em parábolas, né? Histórias com início, meio e fim, e as pessoas ficavam encantadas ouvindo Jesus, e Jesus falava com o coração. E aí, uma mulher, lá no meio da multidão, falou assim para Jesus, né? Gritou, ela encantada com ele, né? Apaixonada pelas histórias, ela sentiu tão quente assim, e ela falou assim, ó: feliz o ventre que te gerou, Jesus. Aí ele ficou feliz, porque ela estava falando da mamãe dele. Só que aí ele falou para ela assim, ó: mais feliz ainda são as pessoas que praticam a palavra de Deus. E aí isso nos aquece, porque a gente pensa assim, nossa, será que eu estou praticando a palavra de Deus? Será que eu estou conhecendo a verdadeira felicidade? Então, se você quer conhecer a verdadeira felicidade, a gente sabe que tem que praticar a palavra de Deus. E praticar a palavra de Deus se resume em fazer o outro feliz, conhecer o amor. Chegou a hora, então, muito especial. É hora de quê? Agora vamos sentar e vamos prestar atenção. Darás as imaginação. Trouxe para a história de hoje? É, agora é verdade. Vamos ver o que o Baal nos trouxe para contar a história verdadeira de hoje. É um coração muito, muito, muito feliz. Nossa, é um coração realmente feliz, que tem tudo a ver com a nossa história de hoje. Se a gente chegar ao outro primeiro, a gente vai conhecer a verdadeira felicidade. Então vamos ver qual é a história de hoje. Eu acho que você vai gostar. Era uma vez três irmãos. Um dia, eles estavam andando e acharam a felicidade dentro de um poço. Tadinha da felicidade, ela estava caída dentro de um poço. E aí, eles decidiram fazer pedidos para a felicidade dentro do poço. O primeiro irmão pediu o seguinte: felicidade, você tem muito dinheiro para me dar? Olha, o seu pedido, você realmente quer muito dinheiro? Então eu lhe concedo muito dinheiro. Aí apareceu um monte de dinheiro na frente dele, e ele pegou o dinheiro e foi embora. Aí o outro irmão foi lá e falou assim: felicidade, você tem uma mulher bem linda para mim me casar? Olha, o seu desejo é ter uma mulher bem bonita? Sim, é meu desejo. Então eu concedo esse desejo. Aí apareceu uma mulher nos braços dele e ele foi embora. E aí o terceiro irmão ficou olhando para ela, pensando. E aí uma hora a felicidade falou assim: olha, garoto, e você? Não vai fazer nenhum pedido a mim? Você tá parecendo triste.
Esquece o meu desejo. Qual é o seu desejo? O meu desejo? Uhum. Olha, por favor, eu desejo muito sair desse poço. Você pode me ajudar? Claro que sim. Aí, com muito esforço, ele foi lá e conseguiu tirar a felicidade do poço. E aí, para onde ele ia, eu o seguia. Isso, que história linda! Isso, essa história nos mostra que a verdadeira felicidade é fazer o outro feliz. Olha que lindo! E agora, dando exemplo, né, bem claro, no nosso dia a dia, para essa historinha, nós vamos ver agora um vídeo bem bonitinho de dois amiguinhos que enfrentaram uma situação bem parecida. Vamos assistir? Primeiro, os outros. Algum tempo atrás, quando Tião Bobrinha e Zé Giló ainda eram crianças, algo interessante aconteceu. Os dois amigos sempre iam juntos para as aulas que ficava a uns 30 minutos a pé do sítio onde moravam. O sonho dos dois era de ganhar uma bicicleta para que eles não mais precisassem andar todo aquele tempo todos os dias, pois tinham que acordar muito cedo e, na volta, quase morriam de tanta fome. Numa manhã, a professora lançou o desafio de um trabalho de recolta em duplas, e a dupla que conseguisse mais quantidade de alimentos ganharia as duas bicicletas. Zé Giló, é nossa chance de conseguir as bicicletas! É mesmo, Tião! Vamos dar o máximo de nós, assim, não é por causa só da bicicleta não, viu? É porque nós vamos ajudar as pessoas que não têm dinheiro para comer, né? É mesmo, compadre. Ó, acima de tudo, nós ajudamos os outros. Pensar nos outros é bom, né? Pensar nos outros em primeiro lugar. É mesmo. Os dois iam de casa em casa por toda a cidade, carregando as sacolas de alimentos que conseguiam. E não havia uma pessoa sequer que não se compadecesse com aqueles dois jovens empenhados em um ato tão nobre. Em uma noite qualquer, um temporal muito forte começou a cair e trovões e raios preencheram o céu escuro. Parecia que o mundo ia desabar. Tião Bobrinha e Zé Giló, em suas casas, agradeciam a Deus por terem um lugar seguro para dormir. Mal conseguiram dormir, não por causa da tempestade, mas porque no dia seguinte, a professora diria quem venceu o trabalho de recolta e quem ganharia a tão esperada bicicleta. Bom dia, classe! Tudo bem? Bom, como vocês sabem, hoje é o dia que saberemos quem serão os ganhadores das bicicletas. Mas antes de começarmos a aula, vamos orar. Alguém tem um pedido de oração? Eu, professora! Pedrinho era um menino muito inteligente e dedicado em todas as matérias. O melhor aluno da sala. Mas era um menino muito simples, muito pobrezinho. Bom, turma, primeiramente, eu queria agradecer à professora por me permitir usar um pouco do tempo. Me desculpe, mas é que todos viram o temporal que ocorreu na noite passada e, infelizmente, a minha casa, que fica na beira da encosta, desmoronou quase toda e nós em casa não temos como construí-la de volta. Mas queria agradecer a Deus por ter nos guardado e nada ter nos acontecido. Também queria pedir que ele nos ajudasse para conseguirmos arrumar a casa de volta. É difícil, ainda mais sem dinheiro, mas confiamos em Deus.
Todos ficaram comovidos pela história e não sabiam o que dizer. A professora orou e logo anunciou os vencedores do trabalho para o clima melhorar um pouco. E quem venceu? Vocês sabem? E os vencedores são... Tião Bobrinha e Zé Giló! Os dois mal podiam acreditar. O que eles tanto sonharam aconteceu. Ganharam aquelas bicicletas. Mas algo comoveu o coração de Zé Giló, que na frente de toda a turma anunciou. Eu quero dizer que vou doar a bicicleta para você, viu, Pedrinho? Eu quero que você venda e ajude a arrumar de volta sua casa. E logo em seguida, Tião Bobrinha também anuncia. Oi, eu vou fazer igual meu compadre Zé Giló, viu, Pedrinho? Vou dar minha bicicleta para você também, porque você precisa mais que a gente, viu? Todos ficaram deslumbrados com aquela prova de nobreza e amizade. Pedrinho mal podia se conter de alegria. Nem sabia como agradecer por aqueles presentes. E quanto a Tião Bobrinho e Zé Giló, continuaram tendo que ir a pé por aquele longo caminho todos os dias. Mas desta vez, felizes, pois haviam ajudado um amigo que precisava. Foram realmente os anjos que vieram em resposta à oração de Pedrinho. É, muito bonitinho mesmo, né? E agora, nós vamos dar um pulinho para ver o que a Lara nos trouxe hoje. Com você, Lara! Olá, amadinhos de Jesus! Hoje nós vamos falar sobre outra vocação. Nos programas anteriores, nós falamos sobre a vocação sacerdotal religiosa e também sobre a vocação matrimonial, que é a vocação da família. Hoje vamos falar sobre a consagração à vida religiosa. O que é se consagrar? Consagrar-se significa entregar-se, ou seja, qualquer pessoa que decide se consagrar à vida religiosa decide então entregar-se aos propósitos divinos, entregar-se a uma vida totalmente dedicada a Deus. Essa pessoa, então, aceitou um chamado de Cristo. E qualquer um pode, então, consagrar-se à vida religiosa. Bom, esses consagrados podem ser encontrados em várias instituições. Instituições de caridade, hospitais, escolas, sempre participando ativamente de uma vida de muita pobreza, humildade, dedicação, obediência com o próximo e com Deus. Dentro dessa vocação, desse chamado de consagração à vida religiosa, encontram-se vários carismas, ideais diferentes, formas, pontos de vista diferentes para que exerçam uma vida religiosa. Vários grupos que decidem optar por uma forma diferente de expandir a sua religiosidade. Nós temos freiras, temos os frades ou freis, temos também os monges, as monjas e vários outros irmãos que decidem participar dessa vocação. Rezemos então por todos eles com muita fé, pedindo para que continuem nesse caminho, evangelizando cada vez mais. Eu decidi trazer uma historinha bem interessante. Vocês já ouviram falar do profeta Jeremias? O profeta Jeremias tinha muito medo. Ele não era muito corajoso. Deus um dia o fez um chamado. Jeremias, faça parte do meu reino. Evangelize, pregue boas notícias. Fale mais sobre mim para o povo. Eu quero que você seja o difusor, a pessoa que espalha. Quero que você entregue, então, tudo o que eu lhe disser às outras pessoas que precisam me ouvir. Jeremias ficou com muito medo
E ele não se sentiu confortável, não queria arcar com isso, não queria ter essa responsabilidade tão grande, porque ele se sentia pequeno e incapaz. Senhor, eu tenho medo, eu não consigo, por favor, não faça isso comigo. Escolha outra pessoa, talvez eu não seja o ideal. Mas Deus disse a ele, Jeremias, não tenhas medo, pois eu estou contigo. Ali naquele momento, Jeremias sentiu o colo do pai, se sentiu mais confortável, mais abraçado e com mais coragem para enfrentar os desafios da vida e pregar então tudo o que Deus lhe dizia. Bom, crianças, então que sejamos corajosos como Jeremias, depois do colo do pai, do abraço do pai, do amor do pai, pois ele sempre está conosco. Crianças, agora para finalizarmos mais um dia de programa, nós vamos fazer uma pequena oração. Oração pedindo por todas as vocações. Chame agora um familiar que está pertinho de você para orar com você. Unam as suas mãos, repitam o que eu disser, tá bom? Jesus, que foste pequenino como eu, sei que me ajudas a escutar o que meus pais e educadores me ensinam. Tu olhas com carinho as crianças do mundo inteiro e desperta em nós o desejo de sermos bons ajudantes do teu projeto de vida. Tenho confiança e sei que proteges minha família, meus coleguinhas e amigos. Maria, tua mãe e minha também, acompanha meus passos. Jesus, quero colaborar contigo para que haja muitas vocações capazes de fazer de nós teus verdadeiros amigos. Amém. Um beijo para vocês e até o próximo programa. Finalmente chegou o quadro tão aguardado, o Amando de Jesus. Isso, Amando de Jesus veio hoje para complementar esse programa tão fofo, né, que está atingindo tantos lares, tantas casas. Se você deseja homenagear alguém muito especial, né, que está fazendo diferença no nosso mundo, entre em contato conosco pelo WhatsApp da Paróquia São Sebastião, 3213-6659, que entraremos em contato com você e procuraremos maiores informações sobre essa pessoa que está fazendo diferença no nosso mundo. E agora nós vamos conhecer um pouquinho de uma pessoa muito especial. Vamos nos encantar e apaixonar por essa pessoa. Sabe quem é essa pessoa, mamãe? Quem? É a vovó Natália. Então, com vocês, com muito carinho e muito amor, vamos conhecer agora um pouquinho da história dessa vovó Natália, tão amada e tão querida. Olá, amadinhos de Jesus. Olá, familiares. Olá a todos vocês. Hoje nós estrearemos um quadro Amando de Jesus, né? Homenagearemos pessoas que são enviadas por Deus para nos servir, para cuidar de nós, né? Mas antes de mais nada, vou fazer uma pergunta, né? No Natal, quem faz aniversário mesmo? Veio uma dúvida aqui agora. No Natal, Jesus faz aniversário. E no aniversário de Jesus, quem deveria ganhar presente é o próprio Jesus. Mas na verdade, Jesus é tão maravilhoso que ele resolveu nos presentear. Nos presentear com uma pessoa maravilhosa também. Pessoa muito generosa, de coração muito bondoso, muito generoso. Sabe como essa pessoa chama? Chama Natália. Isso mesmo, Natália. Ela nasceu no Natal e a mamãe dela presenteou ela com esse nome maravilhoso. O nome dela é lindo por completo. Natália Maria de Jesus. Olha que nome lindo. Natália Maria de Jesus. Homenageou a mamãe de Jesus e Jesus também. Então, hoje, nós vamos conhecer um pouco mais sobre essa pessoa maravilhosa, que eu tenho a honra também de chamá-la de madrinha, porque ela me abençoou, né, no meu casamento,
E eu sou muito honrada, muito abençoada por tê-la como madrinha. E ela é conhecida por vovó, vovó de todas as crianças. Então, a partir de hoje, ela é sua vovó também. E você vai conhecer um pouquinho da história dessa vovó Natália. Então, hoje, a vovó Natália estreará o nosso quadro, Amando de Jesus. E ela veio amando de Jesus para servir o mundo, servir todos nós e cuidar de nós. Vamos conhecer um pouquinho dessa vovó Natália hoje? Eu vim da roça, nem via falar bem dizer de cidade. E eu tinha meus 7 filhos lá. O que que a gente ia fazer na roça, que tanto de filho que eu tinha, tudo homem? Aí uma amiga minha falou assim, você tem que mudar para a cidade. Aí eu brinquei com ela assim, falei, para mim mudar daquele São Gotardo, eu tenho que viajar o dia inteiro. Eu não quero sair daqui para a cidade, não. A cidade era pertinho. E aí Deus ajudou que nós, e lá um dia nós pensamos em vir para a Uberlândia, né? Trazer todo mundo junto. Aí, graças a Deus, a gente veio, foi muito feliz aqui. Ainda Deus me deu mais um presente, que foi o Wagner Caçula. E eu sou assim... Eu já vi muita gente que já cuidei, já fui parteira, já cuidei de muito neném, que já é quase que vovô, que eu não sou novinha mais nada. Já estou com 82 anos. Mas tudo eu fiz com carinho, com amor. Ninguém nunca me recebeu assim, tipo, falar assim, já está chegando. Já estava chegando, eu estava chegando. Se falou, é porque eu estava chegando atrasada para fazer a minha obrigação que eu tinha de ir ali fazer. De tudo ofereço a Deus para dar mais inteligência. Não é porque eu sou já dessa idade, não, que eu preciso muito da inteligência de Deus. Que eu penso assim, ajudar mais alguém que precisa. Qualquer coisa que precisar de mim, eu estou aqui. Faço de coração, faço... Tudo eu faço com amor e coração. E a senhora casou com... Casei com 14 anos. Fui mãe com 15 anos. 66 anos? 67 anos. Sou casada. Fui muito feliz na vida. Agora sim, perdi meu filho, que é o Vicente, com 30 anos. Depois, meu filho mais velho caiu lá na fazenda, quebrou a coluna. E eu nunca fiquei desesperada. Sempre pus na mão de Deus. Hoje o João Luiz ainda estava falando que quando o Zé Lauro caiu do cavalo, que machucou a coluna, ele falou assim... Ele não vai andar mais. Eu falei, se for da vontade de Deus, tá feito. E se não for também, eu vou aceitar a mesma coisa. Eu vou aceitar na cadeira de roda, meu filho. E se não for, que ele for ficar bom, eu vou aceitar com o mesmo amor que eu tenho nele. Isso é na vontade de Deus. E dia de Senhor da Badia agora, fez 21 anos que ele está na cadeira de roda. Mas ele é feliz, nós conversamos quase todo dia. Você chega lá e está alegre, você faz tudo em casa. Ele gosta de fazer assim, pão de queijo, repartir com os amigos. Às vezes eu ainda brinco com ele, mas sua mãe, hein? E assim, puxou a mim. Tem a filha dele lá pertinho. Ele grita a ela, vem cá. Pode ter certeza que ele fez uma coisinha para dar ela. Depois, criei meu sobrinho, que é o Diego. Aquilo foi muito difícil, muito difícil. Mas com Deus e Nossa Senhora, a gente vai se vai recuperando devagar. Comecei a cuidar dele com 3 meses,
entreguei ele para Jesus com 19 anos. É. Está fazendo 5 anos que eu entreguei para Deus. Eu fiz muito mais para ele do que eu fazia para meus filhos. Mas sem fé em Deus que ele está lá. Onde é que ele está lá com Jesus, eu tenho certeza disso. Que ele está vendo nós. Pedindo a Deus para a gente aqui. Mas foi muito difícil. Mas com Deus não tem nada difícil, não. A vez fala, segura na mão de Deus e vai. Incomparável Deus, amigo meu, amado meu, quem poderá nos separar do teu amor? Morte ou dor, guerra ou solidão, nada é maior. Carisma, né? Madrinha Natália é uma pessoa exemplar, né? Um exemplo a seguir, um exemplo a imitar, um exemplo que eu tenho na vida. Parabéns, Madrinha Natália, parabéns aos familiares, né? Um grande beijo. E é esse exemplo que nós temos que seguir, nós temos que plantar essa semente, semente do bem, semente de bons exemplos, né? Então, infelizmente, né, tudo que é bom dura pouco. Dura pouco. E nós ficamos por aqui. Mas não antes de deixar uma grande mensagem, né? Mensagem de quem que nós deixaremos hoje? Da nossa prima, a amiguinha de Jesus, a Clarice. Isso. Clarice, é com você então, Clarice. E beijo, até terça-feira. Lembramos que esse vídeo, né, da Madrinha de Jesus permanece no YouTube. Se você quiser compartilhar, convide muitas pessoas para estarem assistindo esse vídeo, né? Curtam os nossos vídeos, compartilhe, convide muitas pessoas a estar conosco nas terças-feiras assistindo esse programinha, né? Vamos divulgar esse canal de comunicação do nosso paróquia São Sebastião. Um grande beijo, até terça. Fiquem com Deus. Com você, Clarice. Olá, amadinha de Jesus. Hoje vamos pensar em como deixamos Jesus feliz, pensando nos próximos, a mamãe, o papai, a vovó e o vovô também. Boa noite!